E por falar na doença, Rio Preto já vive uma epidemia com mais de 1.200 casos de dengue. Para tentar conter o avanço do mosquito, um mutirão será realizado nos fins de semana. Duas mortes e 1.252 casos confirmados de dengue. Segundo o secretário de Saúde de Rio Preto, mesmo com todas as ações já realizadas, um mutirão será feito aos fins de semana. Essa epidemia requer resposta rápida para evitar mortes, letalidades. Então, o que a gente vai fazer é um mutirão já nesse sábado, onde a gente pretende visitar 3.500 casas, 7.500 casas, em 7 locais diferentes, grandes áreas da cidade. E esses números podem ser ainda maiores, já que quase 2.000 casos ainda estão sendo investigados. Por isso, é muito importante a participação da população. O papel da população, eu sempre digo que talvez seja maior que o do próprio serviço público. Ou seja, cada um cuidar do seu espaço de maneira efetiva, todos os dias, pelo menos duas vezes por semana, ou no mínimo uma vez por semana, a gente evita criadouros. Aí que mora o grande solução do problema.